mais do que eu, porque você pensa. Ele pode ajudar. Olha a minha cara. Pode ajudar a lembrar. Olha a minha cara, se eu sou mulher de qual? Lembrar. João Kleber. Tá, João Kleber foi legal. É, vocês conhecem o João Kleber? Sim, sim. O Joãozinho é um amor. E ele tem programa na Rede TV, eu também, né? Eu tinha todo dia, agora tem uma vez semana com a Claudete Troiano. Estou no SBT também, lá da, do... Depois eu falo. Né, pra, tudo. Pra me assistir. Uhum. Blá, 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 ele fala. Bom, o João Kleber estava passeando no corredor, a gente ia para o cabeleireiro. Eu falei, cara, eu quero fazer o mapa dele. Ah, Marcinha, fiz o mapa. Juro para vocês que foi o mapa de previsões astrológicas. Não foi vidência. Esse mapa que é sensacional. Ele perguntou da saúde. O que que deu? Casa 6 pode ter infarto. Meu Deus. Véia. Aí eu falei, deixa eu ver. Aí eu fingi assim, fiquei olhando, tudo entupido. Aí eu fui para minha vidência. Falei, Joãozinho, tudo bem? Né? Eu falei, João, você vai morrer. Você tá louca? Você brincou comigo? Eu falei, João, pelo amor de Deus, não tem 30 dias, você vai morrer, velho. Foi agora. Eu falei, Marcinha, eu te amo, você sabe que você me ajuda muito, mas morrer? Eu falei, corre. Bom, eu acho que enchi tanto... Peguei ele por aqui, me lembro. Peguei ele aqui e falei, pelo amor de Deus. Ele foi parar no Sírio-Libanês, foi fazer um check-up. Não saiu de lá, tudo entupido. Meu ele Deus. Fala que eu salvei. Coisa assim, faz 6 meses, nem isso. Ele falou, a Márcia está falando, vou, né? Marcou com o médico, com o pulga, traz a orelha. Ele entrou com o doutor, acho que é Carlil. Ele entrou, quem falou que ele saiu? Ele tinha umas 4, 5, tudo ia parar. Diz que não durava nem 20 dias. Essa foi uma das evidências fortes.